Preparados. Lutem! Ei, ei! De volta às suas posições. Ataque, Daniel, ataque! Um ponto. Preparado. Lutem! Ande, ataque! Daniel-san, lembre, você defende. Pontos vem. Concentrar, focalizar força, lembrar o equilíbrio, fazer boa luta. Advertência por sair do ringue. Mais uma vez custará um ponto. Posições. Preparados. Luta. Ganhou um ponto. Preparar. Lutem! É isso aí, Daniel! Você vai, viu? Lutem! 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 Prepara! Preparar! Lutem! Vencedor! Não esqueci, evitar golpe, Daniel-san. Mega difícil, sem pena, legal? Vai! Vamos, cumprimentem-se, de frente. Preparar! Luta! Ai, deve estar muito apertado. Nunca pensei que chegaria tão longe. Então somos dois. Não seria bom se eu ganhasse? Seria ótimo você sobreviver. Sobreviver? Como assim sobreviver? Eu sou um vencedor. O quê? Ah, desde que não me deixa. É, pois tem que se mexer agora. Você tem que se inscrever. Já começou. Já começou? É. O que quis dizer com sobreviver?